Brasil há vivido este domingo um conflito judicial por la liberação do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, del Partido de los Trabajadores preso y condenado por corrupção. El juez de apelação Rogério Favreto, do Tribunal Regional Federal 4, ordenou esta manhã supuesta em liberdade urgente, pero su decisão não se legou a executar. Tras haber sido questionada por el juez Sérgio Moro, responsável del caso Petrobras em la primeira instância judicial, um terceiro juiz bloqueou la ordem de excarcelar el ex-presidente. Pero Favreto insistiu em sua decisão esta tarde e volveu a decretar outra vez la liberação del político. Le tocó ao juiz Carlos Eduardo Thompson Flores, que é o presidente do tribunal, solucionar el conflicto, e Y. Thompson finalmente ha decidido esta noite mantener a Lula em la cárcel. Favreto, que estava de guardia em ao Tribunal Regional Federal 4, aceitou a petição de habeas corpus apresentada por deputados del Partido de los Trabajadores PT, para que o ex-mandatário abandonara a cárcel em la que se encontra desde o passado 7 de abril. É o líder do Partido de los Trabajadores cumpre uma condena de 12 anos e um mês de cárcel por corrupção passiva e Y blanqueo de capitales por aceptar um triplex de luxo em São Paulo como pago de la constructora OAS por SUS. Favores políticos, la ordem de excarcelação dictada por el juez Favreto ha desencadenado una pugna judicial, em la que também ha intervenido el juez federal Sérgio Moro, que condenou a Lula em primeira instância a 9 anos e 6 meses de prisão. Moro dictou um auto em tal que questiona a bala competência del magistrado que ordenou liberar a Lula. El juez de apelação ordenou que se cumpla com urgência la excarcelação por parte de qualquer autoridade policial presente em la cárcel de la Superintendência de la Polícia Federal em Curitiba, donde se encontra recluído Lula. La liberação de Lula ha sido decidida por el Tribunal Regional Federal 4, una corte de segunda instância, inferior a la Suprema Corte, que já havia negado peticiones de habeas corpus a Lula. El juez Favreto argumenta basso decisão em que la precandidatura de Lula a las elecciones del próximo octubre, la candidatura oficial solo puede ser anunciada em agosto, is um episódio novo, que afecta a la condição de preso de Lula, por lo que se deve permitir sua plena liberdade para que pueda cumprir la aspiração de participar de eto ao processo democrático. El juez sinala também ilegalidades em la decisão de encarcelar o ex-presidente. Em sua opinião, existe uma ausência de fundamentação, por não haber respetado la possibilidade de apresentar recursos a los que Lula não tenia direito antes de ser detenido. El juez Sérgio Moro, encargado de las investigações de la Lava Jato em Brasil, sobre la trama de corrupção de Petrobras, Y inimigo número 1 de Lula, puso em dúvida que el juez Favreto tenha potestade para ordenar la puesta em liberdade ao ex-presidente, quando los três jueces de ese tribunal de habían decidido lo contrario. Essa autoridade incompetente para sobreponer-se a la decisão conjunta de los jueces do TRF-4Y de la Corte Suprema, escribió el titular de la Justiça em Curitiba, no estado de Paraná, onde Lula está preso. Uma fiscalia regional que atua em la mesma jurisdicção que é o TRF-4 também se manifestou em contra. Três expertos entrevistados por El País dizem que el juez de guardia se tenia poder para levar adelante la decisão de excarcelar a Lula.
Tudo indica que este novo episódio vai incendiar a batalha jurídica que se estabeleceu em Brasil desde que começou a investigação judicial do caso Lava Jato em 2014. É o ex-dirigente sindical agotado praticamente na segunda instância e Y solo le queda acudir a los altos tribunales, é o Supremo Y é o Constitucional, para revertir la condena. Se lega a ser firme, la impediria a que pueda apresentar-se em las eleições presidenciais del 7 e Y 28 de outubro. Mas informação em MSN, los jueces abrem una batalha judicial em Brasil por la liberação del ex-presidente Lula da Silva Haas. Clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGO e ANTL. A potencial liberação de Lula provoca conflito entre jueces del caso Petrobras. El juez Rogério Favreto ha tomado la decisão Y ha pedido que se cumpla com urgência. El País, la resurrección de Luis Miguel, el artista que Gustavo Madri Zoi é o grande herói de Netflix Luis Miguel. La série ha conseguido enganchar a várias gerações de espectadores por motivos diferentes. Y, lo mais importante, revitalizar la carreira do misterioso cantante. El País Santa Maria acepta com reparos. É o debate que reclama casado la antigo número dos del executivo intenta convencer ao vice-secretário de que se integre em sua equipe. El País um cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 45 minutos. Configuração desativado. HDHQS de Lulos jueces abrem uma batalha judicial em Brasil por la liberação do ex-presidente Lula da Silva. Los jueces abrem uma batalha judicial em Brasil por la liberação do ex-presidente Lula da Silva. É o País. Ver mais vídeos. Compartir. Compartir. TWITTER. Compartir. Correu. Carmirar. Proximamente la potencial liberação de Lula provoca conflito entre jueces del caso Petrobras. É o País. 1 hora e 45 minutos. La resurrección de Luis Miguel é o artista que Gustavo Madri Zoi é o grande herói de Netflix. É o País 1 hora e 28 minutos. Santa Maria acepta com reparos. É o debate que reclama casado. É o País 0 hora e 33 minutos. Santa Maria acepta com reparos. É o debate que reclama casado. É o País 0 hora e 33 minutos. Santa Maria acepta com reparos. É o debate que reclama casado. É o País 0 hora e 33 minutos. Santa Maria acepta com reparos. É o debate que reclama casado. É o País 0 hora e 33 minutos. É o derrame de uma fábrica China Tiny de Rohun Rio. É o País 0 hora e 52 minutos. É o padre de Patrícia Aguilar. Rei que dar-lhe tempo para que passe processo de desprogramação. É o País 1 hora e 42 minutos. É o padre de Patrícia Aguilar. Rei que dar-lhe tempo para que passe processo de desprogramação. É o País 1 hora e 42 minutos. É o padre de Patrícia Aguilar. Rei que dar-lhe tempo para que passe processo de desprogramação. É o País 1 hora e 42 minutos. É o padre de Patrícia Aguilar. Rei que dar-lhe tempo para que passe processo de desprogramação. É o País 1 hora e 42 minutos. Porque tienes tanto calor em Valência a 29 graus Y em Córdoba estás bem. É o País 1 hora e 39 minutos. Los chavales van com mais respeito. É o País 10 horas e 6 minutos. Perfil público e Y solidário para Begona Gomes. É o País 1 hora e 24 minutos. Perfil público e Y solidário para Begona Gomes. É o País 1 hora e 24 minutos. Progressista sim, látigo ideológico. É o País 1 hora e 51 minutos. SIGO e ENTE. Oh shit.